hashtag TBT dessa semana tá tão especial, tá tão fofo, tá tão carinhoso. Você se lembra da atriz Laura Cardoso? Talvez pelo nome não, mas calma que a gente vai mostrar umas fotos dela. Eu tenho certeza que você vai lembrar dela na telinha da televisão, com toda certeza. E quem me ajuda a refrescar a memória é a minha amiga Mari Verdan. Boa tarde! Boa tarde, amiga. Boa tarde a todos que nos acompanham. Olha, eu tô muito feliz de trazer esse TBT hoje, sabe por quê? Porque quem nos assiste, acompanha toda a nossa programação, sabe que quando eu pego, assim, uma foto de alguma atriz ou ator, fica assim, será que morreu, meu Deus? E a gente sabe que tem que fazer os elogios, né? Fazer As as homenagens? homenagens enquanto tá vivo Com também. certeza. E no último dia 13, Laura Cardoso comemorou aí 94 anos, Dia amiga. 13 que foi segunda-feira. Segunda ou terça? Segunda-feira. Segunda-feira. Tá Comemorou. fresquinho. Tá. 93. 94. 94. Sim, ela é de Uf. 1927. Essa tem história para contar. Tem muita história. Inclusive, eu trouxe até umas fotinhas dela desde o primeiro trabalho. Vou até pedir para a produção já colocar a primeira pra gente, que é aí da sua primeira telenovela, né? Que foi É em preto e branco essa foto? em preto e branco. Na verdade, também tem outra, né? Que era para apresentação dela. Pode começar a produção. Eu queria falar que essa é a mais conhecida Laura Cardoso, né? Mais conhecida como Laura Cardoso, mas seu nome é Laurinda de Jesus Cardoso Balerone. Nossa, baita nome. Pois é, nascida aí no dia 13 de setembro de 1927 em São Paulo. Ela é Paulistana. paulistana, né? Então vamos lá, gente. Ela tem duas filhas, né? Que é a Fernanda Cardoso e a Fátima Cardoso. Ela foi casada com Fernando Balerone. Eles casaram em 1949 e ele veio a falecer em 1980. Nossa, ela é viúva de longa data. Longa data, exatamente. Nossa, gente, é muita coisa aqui para falar, né? Mas o primeiro trabalho aí da Laura Cardoso, ela fez Tribunal do Coração em 1952, que foi a antiga TV Tupi. A primeira TV no Brasil. Exatamente. E, né, fez aí já sucesso com a sua estreia aí na TV. Se o pessoal quiser colocar, é a foto preto e branco, que ela tá com mais uma pessoa. Olha a diferença. Meu A Deus. diferença em tudo, né? A gente Em vê a diferença tudo. na foto, a diferença A dela. fisionomia, o vestuário. Exatamente. Irreconhecível. Pois é, amiga. Depois ela fez, na verdade, em 1980, Décadas desculpa, depois. décadas depois, desculpa, mas eu falei errado. Ela fez em 1993, Mulheres de Areia, que é a próxima fotinha aí. Também foi uma das atrizes principais, né? Ela com certeza marcou, né, a TV. Próxima fotinha. Isso, Mulheres de Com Ruth e Areia. Raquel? Foi essa novela de Ruth e Raquel, Mulheres de Areia? Eu não lembro, Não? amiga. Eu só sei que é da Glória, Foi, né? foi. Edinho, não me deixa mentir. Está dando sinal de que foi. Muito obrigada, E ali Edinho. é a Ruth ou é a Raquel? Essa é a Ruth, não é? Essa é a Ruth, é a do mal. Ela fazia os dois, mas a Laura Cardoso fazia quem? A mãe delas? Tony da Lua, se ele tá falando. É porque tinha. Mas Que foi muito mais? sucesso. Depois ela fez Esperança em 2002. Eu peguei, gente, umas novelas assim, um pouco mais com o tempo pra As gente poder, passadas. pra gente poder contar assim, um pouco da carreira e o quanto ela mudou na fisionomia, né? Então a próxima fotinha dela é de Esperança em 2002. Ela fez a Maddalena Salvatore. A gente sabe Nossa. que Esperança, se eu não me engano, foi uma novela italiana que tinha Patrícia Pilar, se eu não me engano. Tinha várias outras atrizes que hoje ainda fazem muito Interpretam. sucesso e interpretam na telenovela, né? Próxima aí, em 2010, ela fez Araguaia, que foi a Mariquita, né? Essa novela também muito conhecida da Rede Araguaia era o nome Globo. da novela? Eu não Araguaia, me recordo. nome da novela em 2010, e o nome da personagem que ela fez foi Mariquita.
Então, foi uma novela também que repercutiu bastante, uma novela que mostrou cultura, né, que teve vários, assim, vários estilos de roupas para se usar e trouxe bastante coisa da moda também. E ela já numa fase mais madura da vida e da carreira, né? Sim, ali os traços de ruga, a gente já começa a notar nas imagens. Sim, amiga. E a gente conhece. É diferente da primeira foto daquela lá preta e branco, né? Agora a gente consegue reconhecer mais Lala Cardoso. Porque se me mostra... A semelhança que a gente tá acostumada. Pois é, se me mostrem aquela foto e pergunta quem é, não sei. Reconheci. Mas é bom pesquisar e trazer aqui pro pessoal que a gente fica por dentro também das coisas. Se inteira junto. Pois é. Temos mais? Temos a última novela dela, que foi em 2009, né? Essa novela aí... Foi a última novela? Foi. A última que ela gravou foi A Dona do Pedaço. É uma novela que a Juliana Paes foi protagonista, né? A Boleira. Boleira, isso mesmo. E ela fez aí a Matilde Azevedo. Nessa foto ela tá com o Caio Castro, né? Ele que tá encantado, assim, por ela, mas fazendo o papel do personagem mesmo da novela, que é A Dona do Pedaço. Amiga, olha, é tanta novela dela, tanta novela, que a gente fica assim, é uma vida, na verdade, né? São 94 anos, acredito que 70 anos aí de carreira, e a gente fica pensando como, né, que intercala vida profissional, pessoal, perdeu o marido recentemente assim, perdeu o marido em pouco tempo de casado, né? Tem duas filhas e... muito sucesso. Ela é conhecida e também tem vários Oscars como melhor atriz, né? Exatamente, era até o que eu ia comentar. A Laurinda de Jesus Cardoso Balerone, a Laura Cardoso, ela é atriz, mas você sabia que ela foi até dubladora brasileira? Sim, ela é ex-dubladora brasileira. Uma das atrizes mais premiadas do país, considerada uma das maiores atrizes do Brasil, não é para menos, tem todos esses títulos que você trouxe pra gente. E recordista na teledramaturgia como atriz que mais estrelou novelas em todo o nosso país. Olha, de tirar o chapéu, de comemorar junto. Nossa, muito, amiga. Novela é cinema, né? A gente sabe que teatro, cinema, filmes. Ixi, novela já é de perder as contas, gente. Quantas novelas que ela já fez. É verdade. Mais uma curiosidade aqui de Laura Cardoso. Era que ela era amiga, sabe de quem? Oh. Tipo eu e você? Oh. De Hebe Camargo. Olha, é verdade, amiga. Não economizou nessa. Ela começou, inclusive, eu só não vou lembrar agora quando que qual que foi a novela ou qual que foi o filme ou o teatro, mas ela começou junto com a Hebe Camargo. Ela começou a trabalhar na TV junto com a Hebe. Puxa, que legal. E... olha, uma amizade muito bacana, né? Que a gente sabe que Hebe também era todos os selinhos aí da vida. Verdade. Maravilha, que mais que nós temos? Acabou? Ai, acabou. Eu ia trazer uma fotinha. Uma sua? Não trouxe. Nem eu. Tô deixando pro pessoal decidir no votar, meu Instagram. Né? Você votou? Ainda não. Então vota. Mas fala aqui pra mim, qual que você prefere? Qual que era as opções que você deu? É, dos tempos da faculdade ou início da carreira? Dos tempos da faculdade, porque nós aqui do grupo temos uma pastinha, um arquivo de fotos que eu já vi alguma quando você começou a trabalhar aqui, então quero ver do tempo da faculdade. Tá bom, mas ó, a enquete parcial tá ganhando do início da carreira. Ah, é? É, vou encerrar essa votação daqui a pouco, porque até meia-noite é quinta. Ai, mas você podia postar uma, né? Me manda pra mim, no privado. Mas aí depois não pode vazar. Tá bom. Amiga, obrigada. Bom restinho de semana pra você, bom fim de semana. Te espero que segunda-feira com babados e boatos, as quentinhas do fim de semana do Mundo dos Famosos. Pois é, e esse povo apronta no final de semana. É, esse povo que não se cuida, não. Que não, você não deixa escapar do seu radar. Nadie. Então um beijo e até lá, viu? Um beijo. A casa é sua, vai ficando por aqui, mas antes... aquele abraço especial para o nosso querido Eliseu Júnior, lá da loja Estrela Casa e Decor, a loja que me ajudou, que nos ajudou com o cenário aqui da minha casa. Uma loja lindíssima de móveis e decoração.
Está localizada, você sabe aonde? Na rua João Silva, número 929, no bairro Lapa. Se você está construindo, está querendo reformar, querendo dar um up em algum cantinho aí de sua casa, dá um pulo lá na loja Estrela Casa e Decor, porque eu tenho certeza que alguma coisa você não vai resistir e vai querer levar para casa para dar aquele charme, aquele um toque a mais aí no seu cantinho de casa. Um beijo para você, o A Casa Sua vai ficando por aqui. Amanhã, a partir das 5 da tarde, eu volto. Um beijo e até lá!